o que há três quartos. Pipa, vai a mesmo. É uma wanda, já? Pim, que é tudo. É bom. Sabe, né? Que é uma mente, cara, tem medo. Eu vou parar da saudade de dia, estava tu. Não mais de mim, fisicamente impossível. Esse meu tempo, mas ela é less. Cada dia vacia, eu estava a parar de dia, estava a dia. Eu só me refuso a acceptar. So it is go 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 go. Thank you.